Salve galera do YouTube, beleza? Aqui é o Guilherme com mais uma videoaula para vocês e vamos para a nossa próxima aula de Shell Script. Nessa aula, pessoal, eu vou ensinar como criar variáveis que executam determinado comando sem utilizar o alias. Bom, pelo menos eu não sei pronunciar direito, mas eu vou ensinar aqui como que a gente faz. Por exemplo, eu vou criar uma variável aqui chamada listar e vamos supor que eu queira passar um comando para essa variável. Como que eu faço? Eu utilizo a crase e aí eu passo o comando aqui. Por exemplo, eu posso colocar aqui ls-l e fecho com a crase. Se eu dar um enter e agora utilizar o comando aqui listar, ele vai rodar o ls-l. Poderia fazer isso com a data também, utilizando o comando date. Por exemplo, se eu colocar aqui date, ele vai mostrar aqui a data de hoje, a hora e etc. Agora vamos supor que eu queira criar um comando que, quando eu executo, ele solta o comando date e mostra a data de hoje. Só que eu quero formatar essa data, eu quero colocar certinho, no formato padrão. Por exemplo, dia, mês, ano, hora e minutos. Como que eu faço isso? Para isso, eu vou criar um script. Então, vou criar aqui. Vamos ver aqui. Vou dar um toast. Vai se chamar data.sh. Se eu der um ls, ele está aqui. Só que eu tenho que dar permissão de execução para ele. Então vou colocar aqui chmode mais x. Ok, tá com permissão aqui. Dá um clear e vou editar o arquivo. Dá um nano aqui. Nano. Beleza. Agora eu quero criar uma variável que armazena um determinado comando. Vai se chamar data de hoje. Colocar a crase. Toda vez que vocês forem colocar um comando numa variável, vocês têm que colocar o a crase. Então vou colocar aqui a crase date. Só que eu quero formatar essa data. Então vou colocar aqui mais a porcentagem m, que eu quero o melhor, porcentagem D, que eu quero o dia, porcentagem M, o mês, e porcentagem Y, que é o ano. E quero também a hora e os minutos. Então vou colocar aqui porcentagem H maiúsculo e porcentagem M maiúsculo. Ok, posso fechar o acrase aqui. Tá criado aqui. Só lembrando de colocar aqui o bin barra bash. Para isso a gente coloca aqui jogo da velha, exclamação, barra bin, barra bash. Perfeito. Vamos salvar o arquivo e vamos rodar. Dá um ls aqui. Aí eu coloco aqui ponto barra. O que que significa esse ponto barra? O ponto barra, pessoal, indica o diretório atual. Quer dizer que eu estou falando nesse diretório tem um arquivo data.sh que eu quero rodar ele. Então vou dar enter. Ah, só lembrando de colocar um echo, né? Senão ele não vai mostrar na tela. Então vamos dar um nano e voltar lá para o arquivo. Vamos colocar aqui um echo cifrão data de hoje. Ctrl X, salva, ok, e vamos rodar. Ele mostrou aqui formato certinho aqui. Dia 2 do 2,
de 2017 às 15h46 horas, que é o horário que ele está marcando aqui, o horário do sistema. Não é o horário real, mas ele está marcando aqui. Bom, pessoal, então é isso. Espero que vocês entendam. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal. E falou, galera. Até mais.